Bom goleiro do Londrina, Danilo. E olha só, bota a pilha no jogo. Cardácio tem um corredor danado ali pelo meio. Olha só, pode dar um tapa pro Bruno, é o que fez, Bruno. Ajeita para quem vem de trás, desviada. De novo aqui com o Cardácio. Tá encontrando a facilidade de final de jogo, Londrina. Cardácio pede alguém na área, levantou. Gol! E o Vitor, o goleiro esperou, o Arden espicha a cabeça, não consegue alcançar a bola. E aí nem pro Arden, nem pro goleiro. E o que era para ser um cruzamento, um gol direto do camisa 8 do Londrina, Cardácio.